apito, tira o cruzamento de novo. Agora o rebote é do Iago. Recuperação do Arthur. Disparou lá, vai o Arthur Faria. E o Kaká pediu bola. O lançamento vai para ele, a posição é legal. Com um espírito de liderança muito forte, alguns jogadores experientes no elenco. No Arthur Faria. Tanto é que o camisa 7 teve a vantagem. Olha o Madureira. Bom, passe aqui na direita para o apoio do Formiga. Ele conseguiu travar. Saiu do Henrique. Ainda a Formiga no cruzamento. Olha a sobra do Hiroshi. Pegou no Marlon. Tá em jogo. Arthur. Não saiu. Lá vem Cabo Friense. Arthur faz o cruzamento. Fabrício Carvalho. Sobre o gol de Diego Cavalieri. Aí o Jardel. Arthur. Rodrigo Dias. Já vai passando em velocidade lá pelo lado direito. Bola para ele. Fabrício Carvalho espera essa bola no meio. Olha o cruzamento. Fabrício Carvalho! Gol! ...1987, 88 e em 2004. Olha essa roubada de bola. Rodrigo Souto acabou fazendo a falta. Entendeu assim a arbitragem. A descida em velocidade do Arthur. Queninha. Arthur. Lá vem o Arthur Faria. Acelera, tentou passar no meio de dois, fizeram um sanduíche nele. Botou na frente, derrubado Arthur Faria. Recebe Jones. Devolveu para o Arthur. Pegador do combate o Rodrigo. O árbitro marca a falta do zagueiro do Vasco.
em cima do Arthur Faria.